Olá, tricolores! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Grêmio Histórico. Chegando para conferir as últimas informações do Grêmio para você. Eu sou Márcio Oliveschi e estou aqui para te trazer todas as informações do Imortal Tricolor. Mas antes, já vai deixando o teu like, ativando o sininho das notificações e se inscrevendo no nosso canal para não perder nenhuma atualização do Imortal Tricolor. Mas dito isto, bora pro vídeo! Gente, chegando para trazer as últimas informações do Grêmio para você, para deixar você bem informado sobre tudo que aconteceu no dia a dia do Grêmio. No dia de hoje, o Grêmio teve algumas novidades, o Grêmio teve anúncio de jogador, o Grêmio teve também o sorteio do seu caminho na Libertadores da América. O Grêmio tem um negócio também que ele está entabulando com um lateral. Então vamos trazer tudo para você. Nesse momento vamos ficar por dentro de todas as novidades do Grêmio. O Grêmio hoje ficou sabendo o seu caminho na Libertadores da América. Se o Grêmio passar em primeiro no seu grupo, o Grêmio vai pegar o Peñarol do Uruguai. A princípio não seria um adversário tão forte assim, o Peñarol tem tradição, a gente sabe que tecnicamente o Peñarol hoje em dia já não é aquela equipe temível de tempos atrás. O problema é que o Grêmio passando pelo Peñarol aí sim cairia com o Flamengo possivelmente, porque o Flamengo pegou o Bolívar e o Grêmio pega o vencedor de Flamengo e Bolívar. E se o Grêmio porventura passasse pelo Flamengo, pegaria também o outro lado da chave ali. Quem vem da parte de cima da chave pegaria ou Palmeiras, ou Botafogo, ou São Paulo. Ou seja, pedreira. Pedreira. Se o Grêmio passar em primeiro, é pedreira. O Grêmio passando em segundo, teria o Fluminense como seu adversário. É um time que é o campeão da América, mas não é o mesmo time, não vem mantendo o mesmo embalo do ano passado. Seria um time que o Grêmio poderia até ultrapassar. Poderia passar tranquilamente num duelo de mata-mata. Provavelmente pegaria o Atlético Mineiro passando pelo Fluminense. Então é um lado mais fácil. Que tem São Lourenço de Almagro, tem Tajeres, tem Colo-Colo. Pegaria e poderia pegar o River Plate, que é um grande time também. Mas é um lado mais fácil da chave, o Grêmio ficando, a dicotomia da Libertadores da América. O Grêmio ficando em segundo, ficaria num lado mais favorável de chave para avançar até a final. Mas eu acho que o Grêmio tem que ganhar, tem que ir para cima do Achipato, não tem que pensar em cruzamentos futuros. Tem que chegar lá, ganhar, fazer a sua parte, classificar e pegar quem vier pela frente. É isso que o Grêmio tem que fazer. O Grêmio anunciou o Rodrigo Caio também como seu novo reforço. Contrato até o final do ano com renovação automática, ele atingindo certos níveis de produtividade. O Grêmio vai fazer com o Rodrigo Caio o que já fez com outros jogadores que já vieram para cá numa idade mais avançada para recuperar o seu futebol. Não é o caso tanto do Rodrigo Caio, que ainda é jovem, mas tem problema de joelho. É um jogador que só foi possível o Grêmio contratar por esse problema de joelho, mas ele passou em todos os exames. O Grêmio fez uma bateria minuciosa de exames com o Rodrigo Caio, que passou sem problema nenhum nos exames médicos que o Grêmio fez, e agora assina contrato com o Grêmio até o final do ano, com renovação automática, atingindo metas até o final do ano que vem. O Grêmio que também entabula uma negociação com um jogador que vem atraindo muita atenção da comissão técnica do Grêmio, dos dirigentes, do departamento do profissional de futebol do Grêmio. Ele vem ganhando cada vez mais espaço, e eu falo do Zé Guilherme. O Zé Guilherme tem contrato com o Grêmio até o final do ano que vem, e o Grêmio já trabalha para renovar o contrato do Zé Guilherme. É um jogador que vem enchendo os olhos do Renato. O Renato não cansa de elogiar esse garoto. Entrou com muita personalidade no time principal. Jogou já a partida de Libertadores. Não mostrou nenhuma dificuldade para se adaptar ao profissional do Grêmio. E é um jogador que todo mundo aposta que logo, logo vai ser o titular da camisa 6 do Grêmio. Ele tem muitas sondagens do exterior. É um jogador que já vem sendo observado por times do exterior faz algum tempo. E o Grêmio procura renovar o seu contrato para se proteger do interesse desses clubes europeus. A gente sabe que os europeus, quando eles vêm para contratar,
eles botam muito dinheiro e principalmente jogadores jovens aqui no Brasil são o principal alvo dos clubes europeus. E o Zé Guilherme é um jogador que já vem sendo acompanhado pelos grandes clubes da Europa há algum tempo, e o Grêmio teme que, se não renovar o contrato, fique um pouco fragilizado numa negociação com esses gigantes europeus, mas eu acredito que a negociação vai acontecer, a renovação vai acontecer. Logo em seguida, o Grêmio já trabalha para renovar o contrato do Zé Guilherme, lateral esquerdo. Mas deixa aí nos comentários o que, que tu pensa da renovação do Zé Guilherme. Tu acha um bom jogador? É um jogador que tem futuro no profissional do Grêmio? O que, que tu achou do sorteio da Libertadores da América? Que lado da chave tu acha que tu gostaria que o Grêmio ficasse? Em primeiro ou em segundo lugar? Deixa aí nos comentários. Thank you.